Fala galera do YouTube, aqui é o Sting, sejam bem-vindos a mais um vídeo de Arcade novamente. Que eu tô com uma novidade aqui, tá dando um lagzinho, eu acho, de leves aqui. Aqui tá um amigo meu lá da faculdade que joga comigo aqui também, que tá aqui fazendo os seus passos de dança aí. Ó, que estiloso, velho. Vou botar uma música de fundo aí depois pra mostrar isso. E aí ele tá comigo, a gente tava upando um pouco aí o char dele. E aí a gente conseguiu juntar os itens. Eu fui comprando os itens no leilão pra fazer o barco de pesca pra mostrar pra vocês. Então, eu já comprei o design aqui, ó. Aqui você compra o design do Fish Find Longliner, que é o barco de pesca lá em Mirage, que é naquela ilha onde você compra gastando gilda Star. E vocês estão vendo aqui que eu tô com uma gilda já, tava com 251. A gente gasta 250 pra comprar esse design, beleza? Então a gente vai precisar aqui dessa Carpentry Workbench para craftar os itens. Na verdade, você põe o mouse em cima aqui e ele fala aí, ó, Placement Material. Você precisa de um Fishing License, um Fish Finder, um Fish Crane e um Solid Shaft. E para isso você pode vir aqui no O, aperta o O e ver o nome de cada um. A licença você compra no mercado geral, vou comprar ali já para mostrar para vocês. O Fish Finder vocês colocam aqui, ó, Fish Finder. E aí ele vai mostrar aqui, aí você aperta e vê os itens que precisa e é só comprar, beleza? Eu já comprei tudo, vou só craftar aqui então. Vamos começar aqui, ó, componentes, Fish Finder, vamos lá. Começar a craftar nossos materiais e vamos tentar pôr nosso barco de pesca na água, velho. Que aí é, eu dou a dica pra vocês, hein. Barco de pesca é riqueza futura chegando, hein. Então vamos lá, já foi aí, vamos agora pro Fish Crane. Eu estou com os materiais aqui. Como vocês podem ver, a gente tá craftando cada pedacinho do barco, né? Tipo as âncoras que ficam atrás. Aqui o Fish Finder é aquele onde o cara coloca o olho para procurar os spots de peixe. Então é sempre bom ir com mais alguém. Ele está destruindo tudo aqui, ó. É um vândalo. Ui, tem uma cobra aí no chão. Deixa eu falar aqui na parte. Então vamos lá, falta agora só o Solid Shaft. Opa, passei demais. Aqui, Solid Shaft. Galera, o que é mais caro aqui, velho, é fazer isso aqui, ó. Thunderstruck Tree, aquela árvore que cai o raio em cima. Eu tive a cagada de cair uma hoje, velho. E só tive que comprar uma por 450 gold, caro pra cacete, mas tive que investir uma grana. Juntei 1k de gold aqui, pra já no intuito de tentar fazer esse barco. E vamos lá. Então agora a gente só precisa da licença, né? Então vamos comprar a licença agora aqui, que é no Mercador Geral. A gente compra aqui, ó. Tem um Mercador Geral aqui, esse Armad. Então vamos comprar aqui, é 100 de gold uma, tá? Eu tô com 313 ainda aqui, que foi o que me restou. E tem aqui Fishing License aqui, ó. Vocês põem o mouse aqui, vocês estão vendo, ó, Fishing License. Então vamos comprar aqui. Beleza. E agora, eu não sei mais o que a gente precisa, acho que tem que voltar lá. E vamos ver aqui. E agora acho que precisa somente... Deixa eu juntar esses dois aqui, ó, pra fazer os packs de tecido. Ué, não pode juntar não? E que mentira, velho, que não pode juntar dois tecidos iguais. Tá, beleza. Vamos vir aqui então e vamos ver. Acho que não é aqui não, hein. Ships, Rowboat. Como é que eu faço isso agora? Pera aí, será que eu tenho que clicar com... Acho que eu tenho que clicar com o botão direito, direto na água, eu acho. Tá, vamos lá. Eu acho que é, vamos tentar ver aqui. Vamos lá, chamou já o bichinho dele aí. Vamos nessa. Então vamos aqui perto da água, que a outra dica que eu dou pra vocês é o seguinte. Quando vocês forem fazer o barco de vocês, ou de pesca, ou sei lá, qualquer que seja, tenta vir aqui pra Austera, ou algum lugar que tenha as ferramentas que vocês precisam aqui perto. Então, ó, como aqui tem água, a gente precisa colocar a armação para montar a parte do barco na água. Cadê Elias? Ah, ficou ali. Então, aqui em Austera, logo aqui perto do aqui no porto mesmo, onde você entrega os packs, ó, quem já fez rota aí, depois eu posso fazer vídeo mostrando uma rota, se vocês quiserem, deixa aí nos comentários. Então aqui você consegue, aqui a gente consegue fazer pack de metal, aqui a gente consegue fazer pack de madeira, e aqui a gente consegue fazer pack de tecido. E a água fica bem aqui na frente, então já poupa tempo, beleza? Eu vou tentar colocar já a armação dela na água, vamos ver se vai funcionar agora que eu tenho tudo. Opa, funcionou, hein? Então, ó, vamos pôr aqui. Beleza. Vou gastar 15 de gold ainda, tá achando pouco meu prejuízo.
Mas vamos nessa. Então, ó, já colocamos aí. Quem quiser saber o que precisa, é só a gente vir aqui, ó, mostrar para vocês. Se vocês não souberem o que precisa, é só vir aqui e clicar na lupazinha, ó. Ele diz aqui, a gente vai precisar de dois packs de madeira primeiro, depois dois de ferro e depois dois de tecido. Beleza? Então vamos começar. Eu esqueci que eu não tô com meu material aqui, eu devia ter pego minha madeira e tudo aqui. Então eu vou lá buscar. É jogo rápido. Deixa eu falar pra Elias aqui que ele vai começar a rir da minha cara, ó. Esqueci as madeiras e ferros no baú. Vamos lá, vamos buscar. Deixa eu pegar lá. É logo aqui pertinho. Tem um baú aqui, bem perto. É tranquilo. Então vamos buscar logo. Eu tô aqui com o que eu comprei no leilão, por isso que tá aqui comigo, que são os dois tecidos, né? Os dois packs de tecido aqui, na verdade, dois de 100, que a gente vai fazer os packs ainda. Então a gente vai precisar de mais 200. Na verdade, eu vou ter que craftar ainda, galera, porque esse tecido aí já tá pronto, mas as madeiras não, tá? Então eu vou ter que craftar ainda. Então eu vou fazer o seguinte, eu vou craftar e quando eu terminar, eu volto. Deixa eu mostrar para vocês, ó, porque eu vou ter que pegar aqui acho que 600 desse. Bom, eu vou pegar o pack inteiro. Porque aí o que eu não gastar depois eu ponho de volta, beleza? Então vamos lá. Vou ter que craftar tudo aqui. Deixa eu mostrar pra vocês só pra vocês terem ideia do que eu tô falando, ó. É aqui não. É aqui. Aqui é fazer pedra, é ali. Então, ó. Aqui na sawmill. Isso, essa aqui, ó. Aqui você vem aqui pra fazer a madeira. Não, filho, é aqui, ó. Que eu quero. Isso. Lumber. E aqui a gente tem lumber. A gente vai ter que fazer a madeira bruta virar lumber. Então a gente vai precisar de 100 dessas aqui, tá? A gente consegue fazer 351, dá precisar de 100. E no metal, que é aqui do outro lado, vai ser a mesma coisa na fornalha. Aqui, naquela que tem lá perto da beira da água, essa aqui. A gente vai ter metalwork, metal e aqui, ó, iron ingot. A gente vai precisar de 200 desse, né? Também para fazer dois packs. Então eu vou craftar tudo aqui e daqui a pouco eu volto, beleza? Voltei, galera. Então eu tô aqui com os packs não, né? Eu tô aqui com os materiais já. Tô aqui, ó, com dois ingotes de ferro, com dois packs, né? Com dois packs de madeira e dois de tecido. Tudo aqui já, ó, separadinho, pronto pra fazer os dois packs de cada e terminar isso aí. E aqui tá a galera da minha guilda, velho, da guilda que eu faço parte. Tá aqui a Extensia e a Nico, galera, gente boa pra caramba. Deixa eu botar aqui: Say hello to video people. Aí tá a galera, gente boa pra caramba, velho. A galera ajuda, aí tá todo mundo aí empolgado querendo ver. Então vamos lá. Então vamos por aqui. Let's go. Então vamos lá. A gente vai precisar de dois packs de madeira primeiro. É lumber pack, então vamos fazer aqui o primeiro pack de madeira e vamos ver esse barco sair, velho. Vamos ver isso aí. Aqui, vamos lá. Vamos fazer o primeiro pack. Vamos lá. Vamos levar o packzinho aqui. Já craftamos o primeiro pack de madeira. A gente viu lá que são dois packs de madeira, dois de ferro e dois de tecido, né? Então, vamos lá pro primeiro. Ele já tá perturbando aí. Vamos lá. Pegar o primeiro pack. Build ship. Vamos lá, velho. Aqui tem um buffzinho, ó, de tax protection. Tem 2 dias, 23 horas, que ninguém pode atacar isso aqui durante esse período, graças a Deus. Então fica a dica aí pra ninguém colocar isso contando que vai ficar a vida inteira aí na água enquanto pega os materiais e as coisas, tá? Então vocês peguem os materiais todos logo de uma vez, crafta tudinho certinho, deixa tudo separadinho e quando tiver tudo pronto pra fazer só os packs, vocês coloquem pra craftar, pra poder colocar na água, tá? Porque senão complica aí a situação. Então vamos nessa. Vou usar aqui o gliderzinho. Vamos fazer o segundo pack de madeira. E vamos lá continuar a construção. Cara, eu tô muito animado, velho. Tô muito animado pra fazer esse barco. Que a guilda também não tem, ó. A galera aí toda admirada vendo. Tipo, como é que fala assim? A guilda não tem barco de pesca ainda, então eu tô sendo o primeiro cara a fazer o barco de pesca aqui na guilda.
Então a galera que precisa pescar, a gente vai no meu barco. E Anico, que tá ali, tá fazendo um barco mercante. Então também vai ser o primeiro mercante, acho que da guilda. Então a gente tá se organizando, velho. A guilda tá crescendo aí, tá ficando bacana pra caramba. E a galera tá feliz pra caramba aqui, ó. A galera tá ali torcendo, esperando aí sair esse navio pra gente poder pescar. Ninguém tem muita proficiência em pesca. Acho que eu que tenho mais proficiência em pesca na guilda inteira. Eu tenho aqui 52k já. Então vamos nessa. Vamos nessa. Já foi aí o segundo pack. Uou, caramba, velho. É bonito pra caramba, hein? Ah, vamos lá então. Vamos botar o glider de novo pra gente poder subir aqui. Aqui, beleza. Agora a gente vai precisar dos dois packs de ferro. Vamos fazer aqui o primeiro. Aqui, metal, iron pack. Vamos lá pro primeiro pack de ferro. Ó, um barco pesqueiro chegando aqui, galera. É um desse que a gente vai ter. É um desse que já tá chegando, tá chegando. Ele já tá dançando ali em cima, velho. Tá um Michael Jackson ali em cima. Então vamos nessa. É meio demoradinho e tal, mas o sacrifício vale a pena, hein? Vamos lá, com o pack de ferro. Vamos pegar aqui, vamos chegar perto. Cadê? Aqui. Vamos lá. Então, outra coisa pra vocês ficarem ligados também. Dá uma sacada aí pra ver, uma olhadinha em questão do labor, que gasta uma quantidade de labor razoável. Vocês também, né, gastam 25 pra cada vez que você vai usar um pack. Pra fazer o material inteiro, pra craftar os 200 materiais de cada um pra fazer os packs, tudo gasta labor. Então, antes de colocar a armação na água, fica ligado se vocês têm labor suficiente para não colocar e depois não ter que esperar o outro dia e tudo. Então só dura 2 dias aí, hein? Acho que 3 dias, né, para falar a verdade. Porque são tava mostrando 2 dias e 23 horas, né? Então é um pouco, acho que são 3 dias. Mas é isso aí. Então coloca com sabedoria para não desperdiçar aí uma coisa cara. E que vai matar de raiva se não conseguir aí, né? Deixar tudo na água para passar o tempo e quebrarem aí. Então vamos nessa. Refinando metal, fazendo um packzinho aí, mais um pack de ferro. Depois vai ficar faltando só os dois de tecido. E a galera tá assistindo aí a mega construção, ó. A galera tá animada, a galera da guilda. Extensia e Anico, velho, foram os que mais me ajudaram a fazer tudo que eu tô conseguindo fazer aí no jogo até agora. E, velho, me ajudaram pra caramba. Anico ficou fazendo dungeon comigo toda noite. A Extensia me mandou material pra caramba já. E, putz, velho, a guilda se ajuda pra caramba. Isso é interessante, importante e primordial pra guilda. Então vamos nessa. Fazendo aqui o segundo pack de metal. Fazendo não, né? Já usando ele aqui. E já vai mudar um pouco a construção aí. Já vai ficar bonita pra caramba. Vou mostrar um pouco pra vocês ela de longe quando ficar pronta aqui. Vamos ver. E agora precisa de tecido, né? Deixa eu dar uma checada aqui. Ó, precisa de agora dois de tecido. Beleza. Vamos nessa. Pôr o glider de volta. Vamos usar o glider aqui. Beleza. Vamos agora fazer o primeiro pack de tecido. Ó, como tá ficando, galera. Ó, o molde do barco ali já. Isso é bonito pra caramba esse jogo, né? Então, beleza, vamos nessa. Vamos fazer o primeiro pack de tecido. Elias já tava andando, eu acho que demora. Ai, ai, então vamos lá. Vamos passar com esse pack de tecido. É trabalhoso, mas vai recompensar depois, hein? Vamos nessa, vamos aqui agora com o pack de tecido. Mais 25 de labor. Vocês estão vendo que o gasto de labor realmente é grande, né? Então junta labor aí, junta todo o material, tudo. Se for o caso, galera, não faz feito eu fiz, não. Eu realmente esqueci. Os packs de metal e tudo, vocês quando pegarem metal bruto, madeira bruta, tudo, tenta ir refinando durante o jogo e deixar tudo refinadinho no baú já, porque aí vocês só gastam os labor e tudo o que for para craftar os materiais do barco, né? Não para craftar. Olha, velho, já mudou, hein? Olha só. Tá saindo nosso barco aí. Vamos lá. Falta agora mais um pack de tecido. E eu acho que a gente vai ter que dar umas três marteladinhas ainda ali, gastando um labor. Que é, se for igual a mais ou menos ao Clipper, né? O Speedboat.
que eu já tenho, que eu não gravei pra vocês, que eu não tava nem com minha placa-mãe funcionando direito ainda, então não tinha como gravar. Mas olha só como tá bonito já o barco, hein? Olha como tá bonito. Olha só que coisa bonita aqui. Vamos botar o último pack de tecido e eu acho que a gente vai ter que subir na bancada aí para poder dar as últimas marteladinhas aí. E nosso barco tá quase pronto, galera, tá quase pronto. Vamos lá. A galera já pulou ali, ó. A Nico pelo visto já pulou. X ficou aqui olhando. Vamos nessa. Falta só isso agora, né? 83%, ó. Vamos lá. Tá mais perto que longe agora. Vamos terminar isso aqui e ver como é que nosso barquinho se sai na água. Olha só, galera. Olha só. Vamos subir aqui a escada. Eu vou ver se chamo Extensia pra vir pra cá também. Deixa eu ver aqui. Beleza. Deixa eu colocar meu glide de volta. Deixa eu falar aqui. Vamos lá, agora aqui a gente tem que só. Ó! Que bonito botando o barco na água, galera! É isso aí, então tá aí, ó. Nosso barco pronto. O barco que vai servir aí para ajudar a guilda, que é o primeiro barco, acho que o primeiro pesqueiro da guilda. Então, cara, eu tô feliz pra caramba. Juntei dinheiro pra caramba, demorou pra juntar material e tudo, mas tá aí, velho. Tá aí nosso barco de pesca, vai ajudar a guilda inteira, quem quiser pescar aí, eu tô feliz pra caramba. E a guilda também aí, vamos colocar aqui um. Cadê? Gloomy, Clap, Happy. Isso aí. Então conseguimos, velho. Conseguimos. Deixa eu agradecer aqui a galera. Eu tô aqui. Say bye. Então é isso aí, a galera tá dançando aqui, ó. Galera tá aqui dançando, comemorando. E é isso aí. Eu vou ficando por aqui, galera. Espero que tenha ajudado aí. Não esquece de se inscrever se ainda não for inscrito. Não esquece de comentar aí. E também de favoritar e dar um like no vídeo se tá gostando aí, se tá curtindo pra ajudar a divulgar o trabalho, beleza? Eu vou ficando por aqui. Valeu, galera. Um abraço. Fui!